Olá, tudo bem? Deve um cristão consultar horóscopos? O propósito de um horóscopo é obter conhecimento sobre o caráter de uma pessoa e prever o futuro. A crença básica da astrologia é que os planetas e estrelas exercem influência sobre as nossas vidas. Aqueles com especiais conhecimentos, os astrólogos, podem prever acontecimentos na vida de uma pessoa. É lamentável que a maioria dos grandes jornais tem uma coluna de horóscopo. E ainda é mais lamentável é que tem muitas pessoas cristãs que a leem. A Bíblia proíbe expressamente adivinhação, feitiçaria e artes ocultas. Não permitam que se ache alguém entre vocês que queime em sacrifício seu filho ou a sua filha, que pratique adivinhação ou dedique-se à magia, ou faça presságios ou pratique feitiçaria, ou faça encantamentos, que seja médium ou espírita, ou que consulte os mortos. O Senhor tem repugnância por quem pratica essas coisas, e é por causa dessas abominações que o Senhor, o seu Deus, vai expulsar aquelas nações da presença de vocês. As nações que vocês vão expulsar dão ouvido aos que praticam magia e adivinhação, mas a vocês, o Senhor, o seu Deus, não permitiu tais práticas. O povo de Deus deve prestar atenção só a Deus, somente ao Criador. O Senhor, o seu Deus, levantará do meio de seus próprios irmãos um profeta como eu. Ouçam-no. Qualquer outra fonte de orientação, informação ou revelação deve ser rejeitada de imediato. Certo dia, indo nós para o lugar de oração, encontramos uma escrava que tinha um espírito pela qual predizia o futuro. Ela ganhava muito dinheiro para os seus senhores com adivinhações. Essa moça seguia a Paulo e a nós, gritando: "Estes homens são servos do Deus Altíssimo. Eles anunciam o caminho da salvação." Ela continuou fazendo isso por muitos dias. Finalmente, Paulo ficou indignado. Voltou-se e disse ao espírito: "Em nome de Jesus Cristo, eu lhe ordeno que saia dela." No mesmo instante, o espírito a deixou. A Bíblia aponta para Jesus Cristo como o único foco adequado da fé. Este Jesus é a pedra que vocês, construtores, rejeitaram e que se tornou a pedra angular. Não há salvação em nenhum outro, pois debaixo do céu não há nenhum outro nome dado aos homens pelo qual devamos ser salvos. Portanto, também nós, uma vez que estamos rodeados por tão grande nuvem de testemunhas, livremo-nos de tudo o que nos atrapalha e do pecado que nos envolve, e corramos com perseverança a corrida que nos é proposta, tendo os olhos fitos em Jesus, autor e consumador da nossa fé. Ele, pela alegria que lhe fora proposta, suportou a cruz, desprezando a vergonha, e assentou-se à direita do trono de Deus. A nossa confiança está em Deus, e sabemos que Ele irá direcionar nossos caminhos. Confie no Senhor de todo o seu coração, e não se apoie em seu próprio entendimento. Reconheça o Senhor em todos os seus caminhos e Ele endireitará as suas veredas. A fé em qualquer coisa, além de Deus, é mal orientada. A astrologia, então, se opõe ao ensino bíblico em pelo menos duas maneiras. Ela defende a fé em algo que não é o Deus verdadeiro, e isso é uma forma de adivinhação. Não podemos determinar a vontade de Deus para as nossas vidas através de horóscopos. Como cristãos, devemos ler a Bíblia e orar ao Senhor a fim de ganhar sabedoria e orientação. Consultar um horóscopo é uma violação dos meios de comunicação entre Deus e os seus filhos. Deus de Israel te abençoe. Shalom.